A empresa Sales Pesquisa apresenta os eleitos como destaque por 5 anos consecutivos. Advogado Neges Rodarte. Emissora de rádio 94 FM. Lavanderia Landromate. Destaque moda masculina, Uomo. Cirurgião dentista, Dr. Flaviano Mendes. Salão Via Bela. Pousada dos Viajantes. Loja de material de construção, Aba Materiais de Construção. Pizzaria Robinho Pizzas. A empresa Sales Pesquisa apresenta os eleitos como destaque por 5 anos consecutivos. Programa de rádio Algazarra da Rádio 94 FM. Loja de piscina Azul Piscina. Agência de turismo CVC Lavras. Floricultura Verde Rosa. Revenda de veículos seminovos, nacionais e importados, J. Júnior. Loja de calçados Matos Calçados. A empresa Sales Pesquisa apresenta os eleitos como destaque por 5 anos consecutivos. Empresa de Vigilância Eletrônica, CEMELC. Empresa de Outdoor, W Outdoor. Locutor de rádio, Guilherme de Souza, da 94 FM. Funerária Carvalho. Imobiliária Ticli Imóveis. Fabiano Nunes Fotografia. Papelaria Tradição. Loja de Nutrição Esportiva, SLD Suplementos. A empresa Sales Pesquisa apresenta os eleitos como destaque por 5 anos consecutivos. Jornalista Lisa Fávaro. Loja de móveis para escritório, Realce. Padaria A Caprichosa. Loja de baterias, Rory Milani. Ótica Santa Luzia. Corretora de seguros, Minerva Vida Seguros e Financiamentos. Odontologia Estética, Doutora Aline Rezende de Prada. A empresa Sales Pesquisa apresenta os eleitos como destaque por 5 anos consecutivos. Loja de veículos, Veículos Cruzeiro. Locação de trajes finos, Ateliê da Noiva. Laboratório Santa Cecília, Lanchonete Plim. Loja de embalagens, Embalagens Botelho. Depiladora Malu e Hiper Verdurão. Satisfação é ser destaque da Sales Pesquisa.